Passou? Minúsculas eternidades deglutidas por mínimos relógios ressoam na mente cavernosa. Não, ninguém morreu, ninguém foi infeliz. A mão, a tua mão, nossas mãos, rugosas, têm o antigo calor de quando éramos vivos. Éramos. Hoje somos mais vivos do que nunca. Mentira estarmos sós. Nada que eu sinta passa realmente. É tudo ilusão de ter passado.